want is bitches, big booty bitches. All I want is bitches, big booty bitches. All I want is bitches, big booty bitches. All I want is bitches, big booty bitches. Big booty bitches. É por aqui, né? E aí, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo aqui a gente tá jogando servidor United DayZ. DayZ United. E a gente gravou uns PVP aí na 5-1 lá na volta e em LV também. Então esse aí espero que vocês gostem. É, eu tava jogando com mais membros do clã dessa vez, o Stormkiller e o Zeigan, né? Então, já deu um PVP mais legal aí. O servidor é novo, abriu há pouco tempo, então... É, ainda não tinha muito PVP, mas aí tava bom. Então é isso aí, espero que vocês gostem. Nossa, olha a M4. Alguém que você... Olha essa cara. Ah, esse barulhinho dá vontade de mijar. Olha a moto vindo! Eita! Calma, matou um. Nossa, eu matei o cara de HS. Cuidado, como cuidado, cuidado, cuidado que eu tomei tiro. Nossa, eu tô mal. Alguém tem medkit? Tá vindo. Aonde, aonde? Não. Calma, não. É vocês aqui na minha frente. Peraí, Aqui. Toma aqui da medkit. Larguei, fiquei com 1800. Eu já tinha levado tiro, velho. Caralho. Eu atirei no Léo e no cara. Peguei, oh. Vamos cuidar aqui, alguém lutou o corpo. Eu vejo. O zumbi. Nossa, o cara tá full. Pega. Eu vou cuidar aqui na volta, ver se que cara não porra, tá vindo. Não morre com tiro essas bosta. Dá na cabeça. Eu vou ajudar, peraí. Cuida aí na volta. Ah, e agora? Cadê o corpo? Tá no cadê sanguezinho. Não tem sanguezinho pra mim. Cadê? Aqui, achei. Cuida o cara aí, vamos cuidar. Vai luteando aí, quando acabar o slot, o outro vem lutear e a gente pega tudo e vamos embora. Mata o zumbi. Ah, o cara zumbi não tinha bala de nada. Tá matar. Ai, quem tinha bandana? Nossa, velho, olha isso, que merda. Ah, agora fodeu. Aqui. Pega tudo. Tá abastecendo. A moto tá abastecida, ó. Nossa, a moto tá caída, cara. Tá com um pouco de gasolina. Fudeu, não caiu mais nada. Vem, vai ali outro. Deixa eu ver. Deixa eu abastecer, pera aí. Peguei uns negócios aqui, ó. Cadê o corpo? Não sei qual. Nem sei o que fiz. Que achei. Coyote aqui. Tá cheia a moto, tá full. Aí, Léo. Tá full também, tá tudo cheio. Deu, vambora. Já tamo no lucro, depois a gente abastece em outro lugar. Já abasteci, já abasteci. Ah, tá, então. Valeu. Tá tudo cheio. Nossa, Ron. Deu? É o zumbi! Meu Deus, cara. Desce. Ah, velho, olha aqui que merda esse zumbi, velho. Que bosta esse zumbi do servidor. Vambora daqui. Nossa, o Romulo é muito lagado, cara. Aí, ó. Não é, cara. Tiro. Zumbi. Eita, caralho. É vocês dando tiro? E network. Não é? Ih, aqui caiu. É em cima da casa. Achei. Caralho, velho. Onde, caiu onde? O servidor? Não caiu, caiu pra ti só. Onde tá o cara? Cima onde? Da casa, Léo. Que casa? Que cima casa? Cima da casa. Aqui perto do posto. Caraca, que bugueira é essa? Tô vendo ali. Nossa. Matei. Boa. Caralho, boa. Onde? Léo, tem mais um. É tu que tá dando tiro com arma silenciada. É eu. Era só esse, não era? Acho que era. Tá. Então tem mais uma moto, Léo. É tu de carro? Aqui. Olha aqui. Nossa. Onde vocês estão? Aqui, peguei. Nem vocês. O que o cara tinha? O que ele tinha lá? Tem um monte de coisa aqui, mas pouca arma. Nossa, eu tô gravando com um programa aqui que tá me atrapalhando. Caralho, velho. Filha da puta, morre? Nossa, os coletes do cara aqui. Que isso? Depois eu dou pra vocês, não sei nem o que que é, tô pegando aqui. Ah, tô indo aqui em vocês, hein.
Acabou o slot aqui. Deixa eu ver então lá. Peraí. Pegar um machado. Ah, foi mal. Eu tô com três coletes igual. Ah, pega aqui se alguém quiser. Deixa eu ver se ele tinha bala de AK, não acho que. Não. Ah, olha o zumbi, olha o zumbi. Ai, Zegan, Zegan! Nossa! Quê? Não. Aí, pega aí. Nossa, fiquei monstrão aqui. Olha isso. Nossa. É uma medkit só. Deixa eu ver o que que é essas roupas que esse cara tem aqui. Ah, não tem nada. Esse cara aqui. Vamos Orfino, só vou pegar. pegar. Ah! Vamos esperar ela aqui dentro. Aqui ao lado. Olha o carinha lá na entrada, Seiga. Eu me escondi. Aonde? Vai entrar? Já. Ah, tô vendo vocês. Olá, cara. Eita! Calma aí, que eu economizo a bala. Matar. Matei. Não. Pai de família, que não. Que não. Morreu Eu sangrando. vou matar então. Ó, tem pleira lá dentro, lá dentro, ó. Dentro da cerca. Onde é que tá o corpo dele? Sei lá. Tem pleira lá dentro. Subiu na torre, tá em cima da torre. Vai mirar em vocês. Ali, ó, Romulo. Ali, Tô ali, ali, ali. vendo, tô vendo, tô vendo, tô vendo. Matei. Morre. Não morre. Matei. Morreu, morreu. Nossa, que tirem lá. Pra onde é que entra essa cacete aqui? Tem que entrar lá pela frente. Vamos lá. Vem. Pra cá, ô. Que da hora. Não adianta correr rápido assim. De inglês não, velho. Ó, tá aqui no corpo. Uma Peraí, coiote. É, mas não tinha munição. Vem aqui você, ó. Tem coiote. pegando umas comidinhas aqui. Play lá na rua. Eu vou invadir essa bosta. Nossa, cadê a Tô arma? vendo lá. Tá sem Ah, nada. me cagaram. Ah, Ziga. Eita, caí. Que Nossa. isso? Eu vi. Que foi isso? Nossa. Nossa, Léo. Tem player ali na rua sem nada. Tô falando. Esse noobzinho aqui que subiu aqui. Aí, o Ai, noobzinho. mata. Calma, Cadê o calma. de machado? Eita, cuzão. Cadê o noobzinho? Ó, outro entrando lá. Tá entrando. Morre, cuzão. Tá entrando ali, ó. Matei. Já era. Aqui, ó. Equipadinho aqui, tem alguma coisa. Matei. Nossa! Ô, Léo, hein? Que arma é essa, Zeke? M4. 8 balas tem só. Peraí, vocês querem ir no galpão lá? O que vocês querem fazer? Vamos lá matar com esse Aí. cara lá, Léo. Vamos lá. Olha lá, o coletezinho que eu ali no peguei. chão ali, Léo. Olha a play ali entrando. Equipado. Tô vendo. Não dá, tiro num vário aqui. Dois equipados na entrada. Eita, não morreu. Aonde? Aqui embaixo, Aqui, Zig. aqui, ó. Embaixo, olha lá, ó. Matei. Tô correndo aqui. Aqui, tá entrando aqui, Léo. Eu matei, calma aí. Tá entrando aqui. Pega a arma, pega a arma. Tô indo pra torre. Eita! Entrou. Não, não entrou. Entrou. Matou Já era, aí, matei. matamos tudo. Ó, tiro, calma aí. Eita, você tá dando Não, tiro. não. Ai, Não, corre, não. corre. Corre. Me ajuda. Ai, eu vou morrer, Aonde tá? Entra na vou morrer. torre, entra na torre. Aqui, entrei. Aqui, tá fora, tá vindo. Usa. Entrou. Mata. Aí. Recuperei. Calma, sai. Sai que ele tá de Onde pistolinha. Tá na tá? torre, Quem é? sai. Ele tá em cima? Ele tá de Você subiu? LSPEC, Eu tô tá de atrás, LSPEC. eu tô atrás da Ah, torre. tá. Ai, fodeu. Ai. Sai correndo da torre. Morri. Ih, morreu. Da puta! Onde tá o cara? Lá em cima. Deixa
É tu que tá embaixo, ô Rumo? Eu tô embaixo. Não mataram? Ele tá lá em cima, cara. Calma aí, peguei munição aqui de MP5. Tá subindo, Rumo? Barra aqui, ó. Não, eu tô aqui embaixo, atrás da casinha. Tá mocado. Acho que eu vou Mata o subir. cara lá em cima, velho. Tá mal, acertei muito Tá, eu tiro. vou atrás de ti, Léo. Opa, Viu? pera aí, tô subindo, cuidado. Tô atrás de ti. Morre, matei. Boa, Léo. Ele tá lutando o corpo do Zega, e o corpo dele sumiu. Não sei se a minha arma tá sem som ou por causa do meu volume do MTA. Acho que é por causa do teu volume. Eu matei um full lá atrás. Eu matei um aqui. Ah, é obrigado a acessar a área que tem que nascer. Eu nem sei onde. Eu matei. Nossa. Tá onde, Zé? Tem cara aqui nos banheirinhos, Banheirinho, tô Léo. indo. Tô vendo. Não, tô vendo, tô te vendo. Ali, tá na frente. Aí. Tá com PDW. Eita. Morri. Puta que pariu. Matei ele. Nossa, Romo. Pensei que tu ia Boa. matar ele, aí eu não matei. Fiquei Pois é, olhando. cara. O cara do nada me deu um tiro. Vou nascer em LV. Já era. Nossa, nasci aqui. Boa, que lugar bem bom. Vou Nasceu em um cortar. lugar bom? Nasci nas casinhas do bug. Eu nasci lá, puta que pariu, tô andando. Vou nascer em San Fierro agora. Eita, porra. Nasci. Ah, não, vou me matar. Se matar. Tá tão equipadinho. Matei. Boa, Léo, hein. Calma que eu tenho 5 balas e o outro vai morrer agora. Olha. Aí tomei e morri. Não deu. Tá, aqui também a gente pega os carros.